Oi pessoal, hoje a gente vai fazer bolinho de chuva recheado de banana. Vamos colocar 2 copos de trigo, 1 copo de açúcar, 1 colher de fermento, você está colocando o ovo. Vou estar colocando 3 bananas, junto com o ovo, vou estar amassando. Ok, já amassei ele. Agora eu venho com... Vou colocar 1 copo de leite. Se precisar mais, aí eu venho e coloco mais. E a massa ficou assim, ó, gente. Já coloquei a gordura aqui, ela já tá esquentando. Então você pega um pouquinho assim. E vai só colocando. Se quiser ele mais durinho, você pode estar colocando o trigo, tá? Pra ele ficar mais durinho. Agora eu volto com ele já pronto para tirar. Aí pessoal, já tá bem coradinho, acho que eu deixei corar até demais. Então eu vou estar tirando ele. E assim que eu terminar de tudo, olha que bonito que tá. E assim que eu terminar de fritar ele todo, aí eu venho mostrar para vocês, tá então, bom? Então pessoal, eu peguei uma vasilha de vidro, misturei canela em pó com um pouco de açúcar. Eu vou estar colocando os bolinhos fritos aqui dentro e vou mexer ele. E eu venho mostrar pra vocês. Gente, eu já coloquei ele na vasilha de vidro, junto com a canela e o açúcar. Então agora eu tô mexendo ele pra ele misturar. Tá aí, pessoal. Tá pronto o nosso bolo de chuva com recheio de banana. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, se inscreva no canal. Se você não é inscrito, clique em gostei para me saber que você gostou. E compartilhe o vídeo aí para nós, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau!